Então, assim, nós só podemos estar todo vapor, calminha, tá lá na cozinha, nós toda a colher, enquanto eu estou aqui. E daqui a pouquinho a gente vai gravar nossa chanete, casa, hoje com muitas novidades, né? Hoje tem um bailarinho, tem a galinha caipira, tem as saladinhas que não podem faltar, tem as, uma manga tão gigante que veio lá da Dona Margarida, tem saladas, enfim, né? Tem frutas. Então a nossa quermesse é sempre muito, muito animada. Passa a festa que a senhora vai estar levando, mais um leite, né? E da Paulinha também. Tudo para vocês, de Asa, de Amazon.com.br. Não, aquela foi de lá. Pronto, aquela foi de lá.